Olá, galera do YouTube, eu sou o Jean, mas podem me chamar de Jean e sejam bem-vindos ao collab com Black Rock Shooter no Punishing Grey Raven, cara. Né, deixa eu ver aqui, peraí, é aqui. Vamos ver, peraí. Aqui, ó, collab. Eu nunca assisti esse anime na... Nossa, demora pra carregar. Eu nunca assisti esse... Olha, parece que eu tô usando hack ali, olha que bonitinho. Eu nunca assisti o anime de Black Rock Shooter. Então, eu não sei o que sentir sobre essa personagem aqui, né? Mas eu vou dar uma testada nela. Deixa eu ver se ela é legal de jogar, né? Porque o negócio é a gente ver se a personagem é legal. Se ela for legal, né? Pega. Se não for legal, né? Não pega. O problema é que essa personagem, se eu não me engano, ela já vai levar um power creep já por uma versão da era isso mesmo, gente? Por uma versão da nossa, esse jogo é lento, meu PC, sei lá por quê, mano. Pela uma versão da Lúcia que vai ser lançado futuramente, parece. Eu acho que ela é de fogo. E essa Black Rock Shooter também é de fogo, então vai levar um power creepada pela protagonista do jogo. Daí complica, né? Aí fica difícil mesmo. Onde que testa mesmo? Study, deve ser aqui. Celica Class. Deve ser aqui, né? Então ela vai levar Power Creep, daí sabe? Aí me desmotiva um pouquinho pra pegar, mas vamos ver. Eu achei legal que o nome do bagulho dela tá tudo em maiúsculo. Vamos ver, deixa eu ver como que ela é, se ela é legal. Black Rock Shooter. Nossa! Até lagou! Coisinha azul nos... Peraí, calma, a Mihoyo não. A Kuro Game vai me explicar. É, interessante. Foda que como que eu não conheço a personagem? Eu não sabe? Eu não sei. Deixa eu ver que mais aqui tem aqui da mecânica dela. Deixa eu ver. Pera aí, que tem que fazer? Press and hold, sim, já segurei. Que slash tá. Tem que segurar depois de ficar clicando, é isso? Deixa eu ver. Não. Mas cacete, tá difícil, hein, mano. Pera aí. Ah, tá. Caramba, ô, difícil, cara. Tem que segurar o ataque, daí quando dá um brilhinho, você solta, né? Pô, difícil, cara. Pera aí. Tá, você pode usar três vezes a bolinha vermelha e fechou. Tá, mas e aí? O que vocês querem mais mostrar que eu não entendi? Muda o coisinha? Ah, parece ter ficado um pouquinho diferente, mas não tanto. Bom, aí, deixa eu ver. Ah, não é muito difícil não. Mas tem que ficar prestando atenção no brilhinho. Esse negócio de prestar atenção em brilhinho. Quando tá no meio da luta com aquela montoeira de efeitos pra cacete, porque os jogos da Kuro Games é lotado de efeito, né, pra todo lado, então você fica cego. Daí imagina no meio de uma batalha tentar enxergar o brilhinho do negócio dela, tudo bem que faz um plim também, né. Mas, orra! Deixa eu ver, tem mais alguma coisa?
Peraí, eu tô esperando a explicação. Não vai ter explicação nenhuma. Não tem mais nada. Peraí, não tem mais. Peraí, não tem mais explicação? Cadê a explicação? Não tô entendendo. Cadê as explications? E aquele azulzinho? Nada. Parece que eu não tenho tanta mecânica, né? Se for ver bem, então. Não? Sendo bem sério com vocês, nem eu entendi direito. Do nada ela faz bum bum e prau. É isso. Cara, eu não sei, cara. Pior que eu não sei. Eu não sei, tudo bem que ela precisa de collab. Precisa de collab, ou você pega agora. Deixa eu dar uma testadinha pra ela. Precisa de collab, ou você pega agora, ou acabou, né? Não... Eu acho que teve um round de collab no Punch Wave. Não lembro se teve. Teve? Ai, sei lá. Tem alguns jogos que tem rerun, né? Mas. Pode usar o ultimate dela muito rápido. Tem que fazer alguma coisa pra o ultimate dela tirar mais rápido. Tirar mais dano. Sei lá. Mas cacete, que mulher chata, mano. Eu nunca vi essa boss aí. Daí eu não sei o que ela faz direito. Daí eu tô tentando testar um negócio aqui e essa mulher fica batendo com essa porcaria esse guarda-chuva. Ah, os negocinhos dela azul sumiu ali do coisinha ali. Deixa eu ver como que vai aparecer mais coisinha azul. Agora tá full, ó. Tá várias coisinhas azul ali, ó. Entendi, tem que. Tá, entendi. Olha lá, você também joga cartas também. Essa Kenga louca aí. O foda é que os inimigos desse jogo aqui, eles não sentem um ataque. Então, por exemplo, eu bato dela, ela não dá pra combar, sabe? Ela continua de boa. Olha lá, tá vendo? Ó, todos eles têm super armadura. Olha lá, viram? Então quando você quer testar alguma coisa, fica um pé no saco. É, essa personagem é bem simples, né? Bem direto ao ponto. Você usa as coisinhas pra encher o coisinha azul dela ali pra dar ultimate e tirar mais dano. É isso, não é? Não deve ter mais coisa, né? Parece bem simples. Eu acho que é. Bom, eu não sei, gente. Sinceramente, eu não sei. Eu até queria a opinião de vocês e fique à vontade aí, né? Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, se inscrevam aqui no meu canal. Deem like para mais daquele graça. E é isso aí. Nos vemos numa próxima. Falou pra vocês. Se cuidem. E tchau, tchau. Obrigadão. Tchau.